aí, pessoal. Estamos aqui para resolver mais um caso de PLL, permutação da última camada, ok? Nesse caso aqui, o lado esquerdo está todo ok. Nós vamos mudar esse canto da frente com esse canto aqui de trás e vice-versa. Esse meio do lado esquerdo com o meio da parte de trás, ok? A posição correta de para resolver essa daqui. Então vamos lá. Gira o cubo uma vez para trás e cima, uma, duas, horário. Esquerda e meio, uma vez horário, cima, uma vez horário. Lado esquerdo e meio, uma vez anti-horário, cima, uma, duas vezes. Lado direito e meio, uma vez horário, cima, uma vez anti-horário. Lá esquerda, horário, cima, horário, esquerda, uma, duas vezes, anti-horário, e está concluído nossa PLL. Se você gostou, dá um like, ok? Ok, guys, now in English, this is another case of PLL, permutation of the last layer, ok? Right side, it's ok, so you need to change this corner to this corner. This 8 on left side to this 8 on back side, okay? This is the correct position to do it, okay? So move the cube once back, okay? Top 1, 2 clockwise, left and middle clockwise, top clockwise, left and middle one clockwise, top 1, 2 clockwise, middle and right side clockwise, top and clockwise, left clockwise, top clockwise, and finally left 1, 2 twice and clockwise, and it's okay, it's ready. If you like it, please like it.